Fala pessoal, sou o Pedro, sócio fundador da Dobro. Vim aqui explicar para vocês um pouco da linha Up. A linha Up, ela consiste em quatro produtos, cada produto relacionado a um elemento. O primeiro elemento que a gente vai trazer é o elemento fogo, o elemento responsável pelo movimento, pela transformação. Logo depois, a gente tem o elemento água, ele é responsável pela nossa hidratação, pela fluidez. Esse é um produto também que vai trazer isso. Indo para o elemento terra, caracterizada por sustentação, por raiz, por algo que deixa a gente mais forte. E por fim, o elemento ar, que é o elemento responsável pela respiração, pela clareza, pelo relaxamento. É importante lembrar que os quatro elementos, eles estão presentes em vários aspectos, tanto na natureza, no nosso corpo, nos nossos alimentos, e um complementa o outro. E a linha Up, ela foi inspirada para trazer esse movimento para a gente. Esperamos que vocês gostem. Os produtos estão lindos, cada um de um jeito, cada um com uma característica específica, e já já vocês vão conferir.